sai, porque eu moro em São Paulo, que nem vocês. E nessa cidade a gente passa cada coisa, sabe? Eu queria, inclusive, contar uma coisa pra vocês, meninas, que me aconteceu outro dia aqui em São Paulo. Que essa cidade tá no céu. Outro dia eu fui convidada para almoçar com uma amiga minha num quilo perto do trabalho dela. Como ali em outro bairro, eu tive que ir de carro. Aí eu cheguei lá, ela tava super estressada. Nossa, como ela tava chateada, sabe? Super chateada. Aí eu falei, menina, amiga, não fica assim, calma, vai ficar tudo bem. Acho que eu fui batendo um papo. Quando eu vi, tava na hora de ir embora, que eu trabalho no escritório. Aí eu falei, amiga, vamos, vamos, vamos. Aí eu entrei na fila assim pra pagar. E a menina do caixa, do quilo, vendia Jequiti pronta entrega. E eu me encantei no batom. E eu perguntei, posso experimentar? Ela falou, não. Vaca. Eu falei, tudo bem. Eu vou levar assim mesmo. Levei só de desaforo, sabe? Aí eu fui pro banheiro feminino experimentar o batom, mas era uma fila. Eu falei, ai, eu cheguei super atrasada, não vai dar tempo de experimentar. Peguei meu carro e saí. Eu falei, amiga, vai dar tudo certo. Sabe? Aí fui andando assim, louca pra experimentar meu batom. Aí quando entrei na Avenida Paulista, tava um trânsito, eu pensei, nossa, me fudi. Eu vou chegar super atrasada no escritório do trabalho, sabe? Aí tava aquele trânsito, aquela loucura. Eu falei, ah, quer saber? Eu vou chegar atrasada mesmo, sabe? Eu tava louca pra experimentar o meu batom. Eu falei, foda-se. O sinal ficou amarelo, eu parei. Aí eu tava experimentando meu batom quando eu dei de cara com um homem maravilhoso. Num carro importado atrás de mim, me paquerando fixamente pelo retrovisor. Meninas, o olhar desse homem era tão penetrante que eu me senti nua. Nossa, o sinal abriu. Eu não consegui achar a primeira pra engatar, pra arrancar o carro, gente. Ficou todo mundo buzinando. Eu paguei o maior mico. Outro dia eu saí de uma reunião de diretoria. Tava mil por hora na Avenida Paulista com meu carro, meu Azira. Quando de repente, do nada, uma lata velha freou bem na minha frente no farol amarelo. Porra, levei um puta susto, eu quase bati. Eu pensei, já sei. Deve ser aquelas vacas. Só sabe usar o retrovisor pra passar batom. Olhei e era. Gente, eu fiquei encarando aquela mulher. Mas com ódio. Mas com ódio. Aí eu pensei, a Eva, próximo sinal você me paga. Ai, você sabe, né? Quando tá trânsito, relaxa, sabe? Aí eu fui andando assim, sinal, assim. Aí quando eu tava chegando lá no final da Paulista, aí parei no semáforo, assim. Aí ela falou aquela coisa de sinal de trânsito em São Paulo. Aí veio aquele pessoal te vender acessório pra celular, balinha no vidro, aqueles caras com aquele rodo, malabarista argentino, assaltante. Ah! Lá no início da Paulista, o cara ficou super afim de mim. Ele me achou no trânsito, ele me seguiu, tava parado com o meu lado. Eu fiquei no estado de nervo quando eu vi ele. Eu falei, vem cá. Chamei o assaltante de volta. Eu falei, querido,
Você já me assaltou 3 vezes. Eu acho que a gente já tem uma certa intimidade. Queria te perguntar um negócio, que eu sou meio burra pra essas coisas. De Sars. Você tá vendo esse cara aqui, ó? Não é pra assaltar. Então, você acha que esse cara tá me paquerando? Ah, eu acho que sim, mina. Ai, não é possível. Ai, não é possível, um homem lindo desses, um carro importado desses. Ai, é muita areia pro meu caminhão, deve ser casado. Ai, meu senhor, parei bem do lado dela, dei uma encarada. Aí eu reparei, gente, até que a vaquinha era bonitinha. Sabe assim, daquelas que dá pra comer beijando, manja? É só de zoeira. Opa, aliança, deu tempo, foi. Ai, incentivada pelo meu mais novo amigo humilhante. Eu enchi de coragem e olhei pra lá. E o meu olhar foi cair direto no volante, onde estavam as 2 mãos dele. E meninas, ele não tinha. Ele não tinha o clássico defeito da mão esquerda. Aí eu me enchi de coragem, olhei bem no olho dele. Ele abriu um sorrisão, abriu o vidro do carro dele e fez sinal pra eu abrir o meu. Aí eu abri o vidro do meu carro. Ela abriu o vidro do carro dela. Eu dei um sorrisão e falei, e aí, gatinha, me dá seu telefone. Ai, eu quase joguei a bolsa inteira pra dentro do carro dele, gente, porque eu não achava o meu cartão. Eu comecei a procurar, procurar. E dizem que bolsa de mulher tem muita coisa. Tem, mas a gente precisa, não enche. O problema é que quando a gente precisa, a gente não acha. Aí eu peguei a bolsa, despejei assim no banco do passageiro e achei meu cartão. Tava no fundo da bolsa, colado no Trident derretido. Gente, essa mulher entrou no estado de esteril, o sinal abriu, o pessoal começou a buzinar, eu pagando aquele puta mico, ela revelando a bolsa, até que ela achou o cartão, achou e jogou um cartão brega pra cacete. Sabe desses feitos pelo sobrinho, manja? Com os dizeres japoneses, tinha até umas florzinhas, mas, enfim, tinha até um chiclete grudado atrás, mas pelo menos tinha o telefone dela, é o que me interessava, peguei e fui embora. Ai, quando eu cheguei no escritório que eu trabalho, eu não conseguia trabalhar. Aí eu só pensava naquele homem. Aí a gente fica sob efeito, né? Aí quando deu 1h17, exatamente que eu tinha dado meu cartão pra ele, meu celular tocou, eu atendi ele me chamando pra jantar naquele dia. Eu falei que não podia. Que eu tava ocupadíssima, que imagina, se ele quisesse, eu teria que marcar com antecedência. Eu marcava, ele ficou insistindo. Eu falei, tá! Vou te dar uma colher de chá. Sabe, nós marcamos pra aquela noite às 21 horas, um jantar. Meninas, quando eu liguei o telefone, aí mesmo que eu não conseguia trabalhar, eu só pensava naquele homem, sabe? Aí eu me dei conta que eu não tinha nada pra vestir. Imagina, um homem chique daqueles, um carro importado daqueles. Eu não tinha uma roupa pra sair com ele, porque as minhas roupas são todas assim, meio... Marisa. Aí eu aproveitei que a impressora do escritório estava quebrada. Aí peguei o CD e falei, que saco, por que ele não manda arrumar essa impressora? Sou eu que tenho que mandar arrumar, fica quieto. Aí eu falei, sabe, agora eu vou ter que ir até o shopping, lá na Lan House, sabe, pra imprimir isso. Que saco, assim o trabalho da gente não rende. Porque ele é muda pro shopping, mas sabe. Aí, chegando lá, eu tava paquerando naquele shopping uma saia, numa vitrine de loja de grife, que custava mais ou menos uns 5 salários dos meus. Aí fiquei olhando pra saia, olhei pra mim, olhei pra saia. Aí pensei, pô, Deus tá me ajudando, sabe? Deus botou um homem desses na minha mão. Eu não vou ajudar Deus? Vou ajudar. Vamos pra saia. Eu dei tempinho, liguei pra ela, convidei ela pra jantar naquela noite. No começo ela não aceitou, fez um maior cu doce. Mas no final, lógico, aceitou ir jantar comigo. Aí passei em casa, tomar um banho, trocar de roupa e tal. Tava lá, encontrei minha esposa, dei uma disfarçada. Oi?
Oi, amor, não, desculpa, amor. É, não vou poder jantar. É, eu tô com umas coisas pendentes no escritório, vou ter que voltar pra lá. Oi? Não, amor, não se preocupa. Você sabe como eu sou? Eu tô acostumado a comer qualquer coisa aí pela rua. Passei aqui mesmo só pra te dar um beijo, sei que te amo. Peguei e fui pra casa dela. Ai, quando deu 21 horas em ponto, tocou meu telefone. Era ele, me chamando pra descer. Eu desci. Meninas, ele tava maravilhoso. De banho tomado, todo perfumado. Não, e meninas, ele era bonito por inteiro, sabe? Porque às vezes a gente conhece uma pessoa daqui pra cima, é uma coisa. Quando a gente vai ver inteiro, é meio urso polar, assim. Mas não, ele era todo lindo, sabe? Aí ele também me olhou de cima a baixo, eu vi que o olhar dele parou na minha saia. Os amigos de hoje conhecem grife. Aí ele falou, uau, você tá linda. E eu falei... Vestiguinho! Horroroso! Puta que eu pariu! Deve ter contado de baseada! Aí eu pensei, nossa, ainda bem que o restaurante francês que eu reservei pra gente era bem longe, assim, não corri o risco de encontrar nenhum amigo meu com aquela breguinha. O lugar era tão caído, gente, mas tão caído que os caras estavam dando champanhe de graça. E tinha lá uns cupons lá que você preenchia, concorria a duas passagens pra Paris. Eu ainda fiquei pensando, porra, se essa merda aqui for verdade, e se eu ganhar isso aqui, quem é que eu levo pra Paris comigo, hein? Meninas, ele me levou no restaurante francês. Maravilhoso. Não, e meninas, vocês não sabem, ele já tinha pedido champanhe. Tava na mesa. Não, e o restaurante tinha uma promoção que você poderia preencher um cupom e concorrer a uma viagem para duas pessoas para Paris. Eu preenchi aquele cupom e fiquei pensando, eu insono em Paris, eu insono em Paris, eu insono em Paris. Deus, você já veio comigo até aqui, fica mais um pouquinho. Eu insono em Paris. Aí a gente jantou o tempo todo assim, sonhando no olho, sabe? A comida... era pouquinho, uns negocinhos assim, sabe? Mas tava maravilhosa. Essa mulher comeu pra caralho! Porra, parecia um pedreiro louco, assim. Foi mandando tudo pra dentro. Eu falei, não, não vou gastar nem mais um tostão com essa breguinha. O que, barzinho? Nem pensar, motel, nem fudei. Peguei e toquei direto pra casa dela. Aí ele foi uma pessoa super decente, sabe? Ele falou, olha, eu vou trazer champanhe pra você não pensar que eu quero te bebedar, né? Aí, sabe, quando terminou o jantar, ele foi uma pessoa super idônea, sabe? Ele não se insinuou nada, ele me levou direto pra casa. Aí nós paramos o carro assim lá embaixo, na frente do meu prédio, assim, aí ficamos lá, batendo um papo. Eu não tava afim de conversa, liguei o som, meti um CD. Aliás, o único CD que eu tinha, pra vocês terem uma ideia, nem o ladrão quis roubar. Queridinho, né? Essa bosta, gente. Eu não podia acreditar. A primeira música que o cara colocou no som do carro era a música da minha vida. Que homem gostoso, sabe quando a pele combina, quando bate? Ai, que delícia, que Deus chega pra cá. Ai, me arrepio inteira, sabe? Eu pensei, eu não posso dar. Eu não posso dar. Se você quer alguma coisa séria com o rapaz, não se dá na primeira noite. Aí ele me deu mais a chegar pra cá, me deu um outro beijo, eu fui ficando louca, eu fiquei pensando, eu não posso dar, eu não posso dar, eu não posso dar. É claro que eu não vou dar. Eu não me depilei.
tem problema ser convidado pra subir. Ah, eu queria que me conhecesse mais um pouquinho, mas eu não queria cair em tentação. Eu dei 2 beijinhos na mina, ela se arreganhou inteira. Me convidou na hora pra subir pro apartamento dela. Cheguei lá, que era aquilo, minha gente? Um show de horror. Puta que pariu, um sofá medonho. Umas almofadas horrorosas, umas estantes feitas. Manja aquele caixotinho de fruta, de madeira, você acha? Era feito com aquilo. A cortina era feita de rolha. É. Mas ela veio, toda simpática, me ofereceu um licor. Doce pra caralho. Eu dei um gole naquilo, meu olho fechou na hora. Mas me deu uma puta de uma dor de cabeça. Aquela mulher não parava de falar, Mas o único jeito dela é calar a boca. Peguei e voei pra cima dela. Aí, quando entrou no meu apartamento, ele olhou. Olhou. Eu fiquei impressionada. Aí falei, gostou? Então, eu mesma que decorei. Eu, olha, eu reciclei o sofá, sabe? Eu pintei as almofadas, eu mesma costurei. E olha só que coisa. Como que a senhora não tem noção de reciclagem? Você tá vendo esse estande aqui, bárbara? São caixotinhas de fruta que eu peguei no Ceasa, sabe? E tava com essas rolhas dentro e fiz essa cortina. Eu queria que ele visse que eu não era só um... Tá. Um corpite. Eu queria que ele visse que eu era, ó... Uma pessoa preocupada com o meio ambiente. Porque hoje em dia esse negócio de ser ecológico conta muito, né? Tem tanta empresa que se faz de verde, não é, né? E tem status. Aí, falei, quer saber? Eu vou te servir um licor que eu mesma faço. Meninas, ele tomou aquele licor de olhinho fechado. A coisa mais querida. Começamos a conversar. Na verdade, ele tem uma característica interessante. Ele é um homem de escuta. Eu comecei a falar um pouco das coisas que eu acho, das coisas que eu penso, minhas opiniões. Também falei assim dos meus planos, dos meus projetos, coisas que eu quero fazer. Aí fui falando assim de relacionamentos, falei até de relacionamentos passados, sabe? Coisas chatas que aconteceram. Aí eu tava falando, de repente, não sei o que eu falei. Não sei o que eu falei. Que esse homem me olhou com uma cara de tigre selvagem, voou pra cima de mim, me deu um colo na parede, começou a me agarrar e eu fiquei pensando, ai, que ódio, eu não posso dar! Sabe, aí eu fui tirando a mão dele e eu falei que eu não era assim, sabe? Que eu não era esse tipo de garota que já sai transando com cara na primeira noite que conhece. Tá, eu não ia me fazer de santa, que eu não era mais virgem, que eu já tinha transado com 2 caras. Mas sim, eu achava que sexo é uma coisa especial. Porque veja bem, você tem a sua aura e a pessoa tem a aura dela. Quando você transa com outra pessoa, você fura a aura do outro, dá aquele humor, outra energia. Aí fala, não, tudo bem, tudo bem. Eu sei que você é uma menina séria. Desculpa, eu não quis ultrapassar nenhum sinal. Ah, mas é que você é uma mulher muito sensual. Aliás, eu vou embora, porque se eu ficar aqui, eu não vou resistir, eu vou te agarrar de novo. Mas eu quero uma segunda chance, por favor, não me leva mal. Não fica com essa má impressão de mim. Posso passar aqui amanhã? Posso? Vamos sair de novo amanhã? Posso passar aqui? Pode! Enfim, saí de lá sem transar, né? E com aquela puta dor no saco. Os caras sabem o que eu tô falando. Nos agarra, não sei o que, não finaliza, né? Parece que o coração desce pro saco, né? Começa a pulsar no saco, assim, né? Enfim, aí com essa puta dor, aí passei nessas lojinhas que ficam abertas aí 24 horas, comprar um chiclete, uma bala, pra disfarçar o gosto horroroso daquele licor que ela tinha me dado, que além de tudo, eu precisava chegar em casa e ainda transar com a minha esposa, né? Aí tava lá na lojinha, assim, de boa, tal, cruzei a Soninha. Gente, a Soninha... É um ex-caso meu, da época da faculdade, mas uma delícia. Ela veio, me elogiou, eu elogiei ela. 2 minutinhos de conversa, a gente foi pro motel e transamos a noite inteira. É tudo que a gente quer, é delícia. No dia seguinte, quando eu acordei... Ai, eu acordei
pro mundo, sabe? Eu tava apaixonada. Eu tinha encontrado o homem da minha vida. E ele tinha encontrado a mulher da vida dele. Aliás, eu nem fui trabalhar. Eu fui direto pro shopping, sabe? Porque a gente ia sair de novo, sabe? Eu não poderia repetir a mesma roupa. Ele ia querer me apresentar pros amigos. Ele ia querer me apresentar pra mãe, sabe? Eu não podia fazer o cara passar vergonha. Aí eu fui comprando tudo, tudo assim. Tudo roupa de grife. Cheque pra ele no cartão. Aproveitei, me depilei. Comprei a lingerie pra nossa primeira noite. E voltei pra casa, fiquei esperando ele me ligar, porque casualmente naquele dia tinham cortado meu telefone celular por falta de pagamento. Aí me ligaram no escritório pra perguntar por que eu não tinha ido trabalhar. Falei que tava doente, que é saco? Nunca faltei. Não posso? Sabe? Daqui a pouco ligou minha mãe, que tinha ligado no escritório, tinha dito que eu tava doente, ela queria vir pra minha casa me cuidar. Falei, não precisa. Chata. Aí no dia seguinte me ligaram do banco pra saber se eu mesma tinha passado aqueles cheques. E eu falei que sim. Aí depois de mais uns dias começaram a me ligar no cartão de crédito. E depois de mais um tempo começaram a me ligar aquelas firmas de cobrança que ficam te ameaçando de manhã, de tarde, de noite, sábado, às 7h20 da manhã. Mas ele mesmo assim, ele assim, em si. Ele não ligou. Bom, é isso, gente. Ah, sabe a tal promoção lá do restaurante francês? Era verdade mesmo, né? E sabem quem ganhou? Eu. Ó, que puta sorte. E quem que vocês acham que eu vou levar comigo lá pra Paris? Né? Sorinha, né? Pô, gente, olha pra mim. Eu lá só me de levar bolo em festa, pô. Eu vou pra Paris sozinho. Eu vou le meter. Hã? Então, boa noite. Porque se por acaso vocês têm alguma dúvida em relação a dar ou não para um cara na primeira noite que vocês conhecem, eu tenho uma opinião e eu gostaria de dar a opinião. Meninas, pensem bem. Pensem no futuro de vocês, sejam sensatas, sabe? Sejam firmes e assertivas, sabe? Tenham perspectiva. A minha opinião é a seguinte. Dei mesmo. Tem que ter umas loucas, tem que ter umas putas, realizem todas as suas fantasias sexuais. E se você não tivesse depilado, se você não tivesse depilado, foda-se. Trepa com ele que deu uma macaca peluda. Tido um derrame, tiver enclevadinha numa cadeira de balanço, na varanda da casa do seu genro em Praia Grande, com aquelas chatas das suas netas gritando na sua orelha, e uma samambaia batendo na sua cara. Você não pode fazer assim. E de repente você abre um sorriso e as suas filhas falam, ah, como ela gosta das netinhas. Uhum. Você vai estar ali. Fudidinha, humilhada, vivendo de favor, toda desgraçada, mas você vai estar ali só lembrando. Só lembrando daquele monte de coisas que você não se arrependeu de ter feito. Ai, boa noite. Ouvindo.
Sejam bem-vindos ao efetivo da Almost Success Works Corporation. E como é o primeiro dia de trabalho de vocês na nossa empresa, eu vou explicar a sistemática de trabalho, tá? Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer, dizer que vocês foram nossos melhores candidatos, selecionados através da Cato, Easy Job e Quero Empregos pelo Amor de Deus.com. E portanto, esperamos de vocês apenas o melhor. Que saibam ler e entender os e-mails que eu vou redigir. Porque não tem nada mais frustrante do que ficar minutos redigindo um e-mail, vocês lerem a primeira linha, dar uma passada de olhos ao longo do texto e ficar procurando a parte que diz: quando teremos feriados prolongados? Na nossa empresa, nós exigimos que vocês falem o inglês e o espanhol fluente. Exigimos para parecer uma empresa mais elitizada, porque o cliente mal fala o português. Portanto, vocês vão ter pouca chance de usar aquele curso mequetrefe que vocês fizeram no CCará. Ok? Tá? By the way, whatever, do you understand? Is it clear for you? Nossa empresa vai tratá-los de uma forma especial, como números. Se você for um número de sucesso, good. Se você for um número de fracasso, é rua mesmo, tá? Sou John Miller, Management Master e candidato a CEO, presidente dessa empresa. E mais pra frente serei chamado por vocês de boss, tá? Oh, sorry, mistake. Serei aquele de quem vocês irão falar mal. Eu fiz duas universidades, fiz economia em Harvard e marketing de relacionamento na Uninove. Que é 10. Bom, também fiz cursos de gestão de pessoas, cursos de coaching, mentoring, counseling, fucking, etc, etc. De nada vai adiantar esses cursos se no dia a dia cotidiano de vocês eu não souber, por exemplo, quais são os quatro selecionados pela Cláudia Milk do The Voice Brasil. Vocês vão dizer que o boss está alienado, que o boss está ultrapassado. Eu sou um boss tão bonzinho, mas não abusem, ok? Vamos falar de feedback. Nossa empresa costuma dar os feedbacks a cada 6 meses. Todas as grandes empresas utilizam a técnica do sanduíche. Em comum, a técnica do hamburger. Nossa empresa, que é uma empresa mais moderna, nós utilizamos a técnica do hot dog. Que é um pão com uma salsicha enfiada. No meio de vocês, é claro. Começarei o feedback falando das coisas boas que vocês fizeram ao longo do tempo. Se vocês não fizeram nada, eu invento. Depois falarei das coisas banais, das coisas ruins e banais que vocês fizeram, mas de uma maneira bem simples, que vocês não se sentam completos inúteis. Terminarei formando um compromisso de querer ser o chefe mais presente e auxiliarei vocês no dia a dia. E é claro, se você se dedicar bastante, talvez no próximo semestre, eu disse talvez, você poderá ser promovido de analista 1 para analista 1,5. Afinal de contas, o mercado internacional avalia as pessoas meio a meio. By the way, whatever, that's okay for you. Bom, pagamentos. Nossa empresa paga 13º e 14º salário, além de uma participação nos lucros da empresa. É claro, se você, seu gerente, sua divisão, seu diretor, sua regional, seu país tiver um rendimento 58,49 maior do que a tiazinha do café no semestre passado. E a fórmula de cálculo é muito simples. Qualquer imbecil é capaz de calcular a fórmula do bônus da nossa empresa. É a hipotenusa de um triângulo isósceles elevado a pi à 8ª fatorial com o acelerador da fórmula de Bhaskara vezes x. Muito fácil. Não conseguiu decorar, já tá indo embora. Tudo bem?
É assim mesmo em cada empresa. Nossa empresa não paga horas extras. Portanto, se você tem banco de horas, você deve compensá-lo até o final do mês. Mas evite ficar no Candy Crush depois do horário esperando o seu fretado. Estamos de olho, ok? Vamos falar um pouco sobre comportamento. Se você está com problemas pessoais e precisa faltar, falte. Nós preferimos que você falte do que você venha trabalhar e conte aquelas histórias lazarentas que você está vivendo e atrapalhe as pessoas que querem trabalhar de verdade. Na Almost Success Works Corporation, se você tem uma família grande, o problema é seu. Só aceitamos atestados em caso de morte de pai, mãe e filhos. Maridos e esposas são agregados. Mas ao contrário do que as pessoas dizem, nós não somos pessoas más. Se você tem um animal de estimação, um cachorro, um gato ou uma calopsita, e ele morrer, você pode faltar. Afinal, os animais são membros da família e devem ser as únicas espécies que gostam de gente como vocês, ok? By the way, whatever, do you understand? It's clear? That's good? Ok, vamos falar um pouco mais de comportamento. Evitem ir ao banheiro mais de 3 vezes ao dia. O cliente pode ligar, você pode não estar na sua mesa e a nossa empresa pode perder dinheiro. Além do mais, vamos tratar da sustentabilidade. Você indo menos vezes ao banheiro, menos papel, menos água. A natureza agradece, não é mesmo? Vamos falar um pouco sobre dress code. Vestimenta. Né? De segunda a quinta-feira, os homens devem vir bem trajados com seus maravilhosos ternos, que não tenham sido comprados na Colombo. Que é brega. E as mulheres devem vir bem trajadas com os seus tailleurs, que não tenham sido comprados na 25 de março ou na Zé Paulino. E as sextas-feiras é o nosso tradicional casual day, onde você vai poder se vestir de uma forma menos formal, não é mesmo? Mas, portanto, mulheres, muita atenção. Calça legging, de motivos floridos. Estampa. Listrado ou animal print. Não é casual. É brega mesmo. Só uma pessoa que gosta muito de animal, mas por favor evitem usar roupas com estampas de animais. Me incomoda um pouco ver os animais em 3D circulando pelos animais. Estamos todos animados. Vocês estão animados? Sim. Estão felizes de estar na nossa empresa? Sim. Vamos falar um pouco de ética. Não reclamem de absolutamente nada. Piadas do tipo: se fosse bom, não era RH, era acerte H. São muito mal vistas na empresa. E, sobretudo, não reclamem com os sindicatos. Antes de vocês reclamarem nos sindicatos, os sindicatos já combinaram tudo com o boss, tá? E vocês, espero que vocês tenham um ótimo desenvolvimento, que o bônus de vocês seja quintuplicado, porque o meu será sextuplicado. E não se esqueça, os melhores permanecerão. Muitos ruins estarão. Mas eu disse apenas. Apenas os puxa-sacos serão promovidos. Boa noite. Thank you.
Boa noite, senhores. Eu estou aqui para defender os interesses do meu cliente. Eu sou a advogada do diabo. E eu posso garantir a vocês que ele é um verdadeiro bode expiatório. Sim, porque jogam tudo pra cima dele. Tomates, pedras, água benta, fotos do padre Marcelo, CDs do padre Fábio de Melo, os santinhos do bispo desse pastor Everaldo, coitado. Eu não sei quantos de vocês aqui conhecem o meu cliente. Quantos são amigos, convivem? Quantos de vocês aqui são amigos de infância, brincaram juntos, jogaram pelada, se estuporaram no galerinho de um rolimã? Ou quantos de vocês aqui conhecem de vista, viram cruzando uma encruzilhada? Sei lá. Ou quantos de vocês aqui só ouviram falar do meu cliente? Bom, para aqueles que conhecem o meu cliente, que convivem com ele, eu não preciso defender o seu caráter, porque sabem quem ele é. Agora, para aqueles que só ouviram esses boatos, essa fofocalhada no Facebook, no Twitter, gente, eu pediria que vocês esquecessem tudo. Tudo que vocês já ouviram falar sobre o meu cliente. Botassem a mão no coração, se despissem de todos os preconceitos e viessem comigo para conhecer a verdadeira história dessa pobre criatura. Está escrito, está nos livros em todos os idiomas. O diabo era um anjo, hein? O diabo era um anjo, belo, inteligente, criativo, e vivia no céu junto com todos os outros anjos. E o céu, uau! O céu, uau! Como é que eu vou dizer para você? O céu, uau! O céu é uma espécie assim de um resort, 300 estrelas, coisa que não é nem pro nosso bico. E claro, um lugar perfeito, um lugar paradisíaco, um lugar incrível. E claro que, pra deixar tudo em ordem, existem leis muito rígidas. E o meu cliente, mais ou menos aos 14 para 15 anos, começou a sentiu umas alterações, né? A voz começou, o gogó apontou, né? Começaram a nascer uns pelos pretos aqui, né? Assim, começou a sentir uma coisa aqui também, né? Enfim, ele sofreu uma revolução hormonal, como todo adolescente saudável, e com essa revolução hormonal veio uma vontade de transgredir, de questionar, de perguntar sobre a ordem estabelecida. Então, ele ficou um pouco rebelde, ele customizou a bata de anjo, veio aqui na galeria do rock, pegou, sabe, os beats, sabe? Ele também, ele pintou as asas de roxo, fez um moicano nos cachinhos. Enfim, ele fez uma banda punk de liras, muito interessante, né? Uma música de protesto, enfim. Ele queria mudar o mundo como todo adolescente saudável. Ele questionava. Ele queria mudar o mundo, né? Como todo adolescente saudável, ele sofreu uma revolução hormonal. E ele queria mudar o mundo. Só que o seu mundo era o céu. E nada pode ser mudado porque tudo já está escrito. Saco! Agora vocês acham que ele era um adolescente tapado? Não. Ele queria saber mais. E ele não foi, calou a boca e foi se enfiar no videogame, no Twitter, dizer merda no Facebook. Não. Ele foi procurar ler o que estava escrito. E fuçou e achou. E quando ele leu, achou o que estava escrito, leu. E ele viu a merda que iria virar a humanidade. E que ele iria levar as culpas, ele se revoltou com Deus. Falou, pô, Deus. Pô, Deus. Pô. Mas eu que vou levar as culpas. Pô. Por que eu, Deus? Deus, pô, tem tanto anjo. Tem o Gabriel, o pensador. Tem o Ariel, que lava mais branco. Deixa tudo na beleza.
se revoltou com Deus, ficou desesperado, mas aí ele teve uma ideia. Ele pensou, eu vou fugir do céu. Eu vou me esconder de Deus. Deus vai sentir a minha falta e vai reverter a minha sina. Agora, ideia de adolescente, né, gente? Desculpe. Agora, não, porque ele queria se esconder de Deus, mas se Deus é onipresente, ou seja, está em todos os lugares ao mesmo tempo, o idiotinha pensava que ia se esconder aonde? Ele se escondia aqui, pá, tava Deus do lado. Ele ia lá pra Itaquera, pá, tava Deus do lado. Ele foi mandado pro quinto dos infernos, que era o nome da FEBEM na época. Lá chegando, tinha cada elemento. E ele muito fino, muito educado, aqueles modos de anjo. Com licença, pro obséquio. Ah, por favor, poderia me alcançar o sabonete? Sim, porque uma pessoa não pode ter um pouco mais de educação, ser diferente já dizer viado. E daí que é viado? Olha, mas bateu tanto do coitadinho. Foram tantas as pauladas na cabeça que o coitadinho ficou com dois cucurutos aqui. Deformou o crânio. E foram tantos os hematomas que o corpo não teve condições de reabsorver todo aquele sangue. E o meu cliente ficou com a pele vermelha. Agora, convenhamos, o diabo não criou a maldade. Ela já existia dentro dos homens. Não, porque tudo que não presta, tudo que é uma merda, dizem que é culpa do diabo. Ah, por favor. Por acaso o diabo tem alguma coisa a ver com miojo de camarão? Com o bicho, irmão? Ou com essa merda dessas eleições que estão rolando aí? Pelo amor de Deus. Sabe? E as pessoas dizem, vai! Pro diabo que te carregue! Tá. Ele até carrega, gente. Ele carrega. Porque ele quer mostrar que não tá de má vontade, sabe? Que ele não tá de má vontade. Ele quer ser cidadão, ele quer participar, ele quer dar colaboração, sabe? Agora, vocês têm que entrar no consenso. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, vocês têm que entrar no consenso. Ou ele é bode expiatório, ou ele é burro de carga pra carregar todo mundo. Cada um manda pra um lado, ele quer ajudar, ele vai ficando desesperado. Ele fica louco, ele sente a cabeça oca. E vocês sabem, cabeça vazia. Oficina do Japão. E é pra essa oficina, que muitas vezes, pra essa oficina, que muitas vezes o meu cliente se recolhe na tentativa de refletir, de criar, de tentar achar uma solução para inventar um mundo talvez mais justo, um pouco mais de justiça social e uma justiça não só para ele, mas como para toda a humanidade. Então ele fica lá na cabecinha dele, lá socado naquela oficina, pensando, e foi numa dessas que o meu cliente teve uma ideia incrível. Ele pensou uma nova maneira de organizar a sociedade, onde todos os homens poderiam ter vez. O meu cliente criou um novo sistema de governo, onde todos os homens poderiam ter voz. O meu cliente, o diabo, criou a democracia, ou o governo do demo. Justiça, gente! Basta ser branco, rico e amigo do juiz! Mas, infelizmente, o meu cliente é vermelho. Agora, vocês podem imaginar a frustração dessa criatura ao criar algo que pudesse beneficiar toda a humanidade e ser excluído da própria invenção? Ele se sentiu rejeitado. Ele se sentiu nada, se sentiu um cucu. A autoestima dele foi lá embaixo, ele queria uma palavra de carinho,
um apoio, um abraço, um beijo. Quem é que quer abraçar o diabo? Ninguém! Então, novamente, para essa oficina, ele se recolheu na tentativa de arranjar alguma coisa que o ajudasse a continuar vivendo, alguma coisa que desse vontade de acordar no dia seguinte e seguir lutando. E ali ele ficou tentando uma forma de compensar os homens por todas as injustiças. E foi então que o meu cliente teve uma ideia, uma outra ideia incrível. Pensando em uma forma de compensar a humanidade por todas as mazelas, o meu cliente criou o sexo, o orgasmo. Logo disseram, sexo é coisa do demônio! Tá? É mesmo? Não, condenavam, mas pelo menos davam crédito, né? Não, porque hoje em dia todo mundo faz, todo mundo gosta, todo mundo trepa pendurado no lustre, toda mulher que viu a série Sex and the City quer o vibrador do coelhinho. E vocês acham que a indústria da sacanagem paga alguma coisa pro meu cliente? Nada, tem especialista, tem Jair Bauer, tem Bruna Surfistinha, sabe? Nada, ele nem paga um royalty. Meu cliente está fudido. Eu tô trabalhando até de graça, porque defender filho da puta sempre dá um ibope, né? Agora, nada, gente, às vezes ele vem me pedir dinheiro e tá fudido. E ainda dizem, o diabo veste Prada. Veste, porra nenhuma! Diabo, vamos lá, vamos ver se tem algum prata lá. Coitadinho, no máximo uma coisa da 25, né? Coitadinho. Sabe, mas é assim mesmo. Quando o calo da humanidade aperta, sobra até pra Deus. Porque as pessoas costumam dizer, pra justificar as guerras, os cataclismos, ou a fome, alguns líderes, né? Pessoas que têm acesso direto com Deus, conversa com Deus, né? Sabe? Deus falou comigo, Deus. Né? Então eles sabem. E eles, né, para justificar a fome, a guerra, esses cataclismos, alguns dizem, né? Só são os desígnios de Deus. Deus, né? Vamos pensar aí nesse. Você lembra aquela tsunami do Japão que matou milhões de pessoas, né? Então, o que eles dizem? São os desígnios de Deus. Deus mandou esse tsunami para o Japão para punir os pecadores como em Sodoma e Gomorra. Ah, tá. Mas pera um pouquinho. Que pecado cometeram os animaizinhos e as crianças? Isso não é assim. Ah, mas é assim mesmo. Às vezes, o pecado de um justifica a punição de muitos. Ah, tá. Porra. Que japonês, filho da puta, hein? Que pecado teria cometido este vagabundo pra levar com ele centenas de milhões de pessoas numa tsunami gigante? Por favor. Dizer que a guerra, a fome, os cataclismos são desígnios de Deus é uma puta sacanagem. O coitado de Deus é uma excelente maneira que nós, como humanidade, temos de tirar o nosso cu da reta e não assumirmos a nossa responsabilidade moral, social e ecológica diante disso tudo. Agora é assim mesmo, né? São tantos os avanços da ciência, são tantos os conhecimentos disponíveis ao nosso lado, mas o mundo continua sendo regido por preconceitos. Né? Preconceito de raça, preconceito de cor, preconceito de classe, preconceito religioso. Porque lá do outro lado do mundo, lá na Roxichina, tem um líder religioso que acredita que a religião dele é a única verdade. Que quem não for dessa religião está condenado e vai para o inferno. Querida, né? Aí lá do outro lado do mundo, eles nem se conhecem, nem sabem que o país do outro existe. Lá uma puta que pariu, lá também tem um outro líder religioso que acredita de fato que a religião dele é a única verdade, que quem não for dessa religião está condenado, vai para o inferno e ele se preocupa. Querida, vem cá, gente.
Acompanhe meu raciocínio. Quanto tempo vive um ser humano? Vai, vamos ser otimistas. Vamos pensar na Dercy Gonçalves, que comprou a morte mais longe. 100 anos, né? Vamos lá. Gente, em 100 anos é humanamente impossível para qualquer um de nós sermos praticantes, conhecedores e praticantes de todas as religiões do mundo ao mesmo tempo, na mesma vida. Então, gente, seja pela boca do pastor da Conchinchina ou do outro lado da puta do pariu, nós vamos todos pro inferno, né? Nós estamos todos condenados. Aí a gente se vê lá. O inferno tá um inferno. Nossa, gente, lotado, lotado. Sabe praia no feriadão? Nossa, gente, nossa, uma barbaridade, lotado, o inferno tá lotado porque eu tô mandando tanta gente. Fala, pelo amor de Deus, olha só. Gente, sabe assim aquele pessoal que chega, pega aquele som a toda altura no porta-malas do carro, bota aquele som, inferno, a gente mal educada, quer passar por cima dos outros. Sabe, só tem bunda mole. Sabe gente que lê a Veja e acha que tá bem formado? Então, meu cliente, teve uma ideia incrível. Aproveitando este boom imobiliário, aproveitando o projeto Minha Casa, Minha Vida, o meu cliente teve uma ideia de um novo empreendimento. Eu, meu cliente, o Diabo, está lançando Inferno 2 Residence. É um novo bairro para uma clientela selecionada, só para quem cometeu o pecado original, porque de pecado clonado nós estamos por aqui. Não, e tá bonito, gente, tá bonito, porque você vai entrando no Inferno 2 Residence, tem uma alameda plantada dos dois lados, só que ao invés de árvore, porque árvore é muito comum, né, gente, na decoração. Olha aí, pessoal desmata. Pessoal desmata, bota árvore não, bota boi, bota né, bota mineradora, bota rio, desvia pra foder com todo mundo, né? Isso não se usa mais. Então, ao invés de árvores, nós montamos políticos corruptos que morreram e levaram nosso dinheiro. Então, eles estão plantadinhos ali e dali eles não podem sair. Oh. Então, quando você entra, você vai batendo, tchau na cara mesmo, tchau na cara. Pode bater. E você vai assistir muitos shows de rock, porque rock and roll é coisa do demônio. E você vai conhecer artistas, cientistas, filósofos, porque está escrito. Revolucionários, iconoclastas e homossexuais não vão pro céu! Graças a Deus! Porque eu também vou estar lá. Porque afinal de contas, eu me formei em direito pela PUC de Sodoma. Eu fiz pós na Harvard de Gomorra. E eu estarei esperando todos vocês de braços e pernas. Oi, ai, oi, nós, gente do céu, nós, moça animada, né, saiu daqui agora, ai que estresse que eu tô nu, não, que o estresse acaba com as pessoas, né, eu mesmo agora tinha que falar com uma pessoa aqui, vim buscar uma pessoa, esqueci o nome, é por conta do estresse. Não, que estresse acaba com a vida da pessoa, nu. Né? Muita violência, muita gente morrendo, né? Até eu que sou eu, tô estranhando tanta gente morrendo. E olha que eu sou do ramo, hein? Ai, desculpa, eu não me apresentei. Boa noite. Eu sou a morte. É bom aplaudir a morte mesmo, viu? Não, porque todo mundo pensa que a morte é aquela coisa preta, aquele manto preto, né? Aquela foice, não.
Primeiro que não é uma morte, mas é muita. Nós trabalhamos com carteira de cliente. Eu mesmo agora estou atendendo Minas Gerais, Rio de Janeiro e Galeria Olido. Mas um estresse, gente, um estresse. Não, e fica nessa correria do dia a dia. Olha, fala pra vocês. Não, eu tive até que terceirizar. Tava uma bagunça lá no meu escritório. Mas um monte de ficha perdida, um monte de ficha extraviada. Aí eu terceirizei. Não, porque vocês acham que a dona Cano, o Niemeyer e a Dercy Gonçalves era saúde? Nada, tudo ficha perdida. Vixe, eu vim e busquei! Ai, não! A outra coisa agora tá a tal da corregedoria no meu pé. Não, que às vezes eu tenho que ir até aquele avião, pegar uma pessoa só, falar, não, já trago 190 junto! A trabalheira vai de lá pra cá, dá não, pegar uma, já traz todo mundo, né? Ai, não, vai falar pra vocês, olha, não, uma trabalheira, nu! Isso porque, não, isso que eu vou falar uma coisa mesmo. Isso porque eu não tô trabalhando por intenção de voto. Se eu trabalhasse por intenção de voto, tinha gente que tava, ó, fudida. Olha, Galvão Bueno, Dr. Rey, Márcio Canuto, Sérgio Malandro. Na época da Copa, me pediram muito o Filipão e o Fred. Hoje, dia 1 que eu tô pensando em levar, mas é coisa minha, mas não sei se eu vou levar, porque eu não gosto dessas coisas de trabalhar com criança. Mas aquele moleque do Taca-lhe-pau. Eu não aguento mais esse moleque. Taca-lhe-pau, Taca-lhe-pau, mocita da... Ai, moleque chato. Ah, o cara falou assim, ah, falou assim, olha aí, nu! Dá estresse, gente, olha aí, tanta trabalho. Olha, às vezes eu tô lá no meio de um workshop, tem que largar tudo pra chegar aqui, vem de lá pra cá pra chegar aqui, vocês falam, ai, foi só um susto, só um susto. Vocês sabem quando eu gasto de cá pra lá, de lá pra cá, chegar aqui, ai, foi só um susto. Eu chego aqui, a pessoa fala, ai, foi gases, gases. O peito na vida da morte, a merda. Ah, faz isso comigo não. Não é aquele aparelhinho de vocês que vocês usam, o tal do desfibrilador? Às vezes estou no meio de uma busca ali da alma, vocês veem que aquele aparelhinho dá um choque no corpo, pega em mim. Sai com os cabelos tudo queimado pra cima. E eu gosto dele assim, meio Zacarias. Não, faz isso comigo. Agora eu gosto mesmo, cliente bom de trabalhar é espírita. Não, espírita é maravilhoso. Você chega e fala, vamos, bem, daqui a pouco você volta. Olha lá o Chico. Olha lá o Zé Luiz. É o André Luiz. Ai, gente, até tô confundindo o nome do homem. Vocês veem meu estresse, tô até confundindo os nomes. Ai, não, mas vocês, olha, não é fácil, não. A vida da morte é foda mesmo. Bom, mas vamos deixar de lenga-lenga, como eu falei no início. Eu vim falar com uma pessoa. Ah, eu sei, o cu vem na mão. Sabe o que a pessoa pensa? Ou eu vou morrer ou vou fazer cena de plateia, não sei o que é pior. Mas aí a pessoa prefere morrer do que subir aqui, né? Olha, casa cheia, pessoal sentadão aí. Tudo bom? É, né? A senhora tá boa? Mas não é que a senhora quer falar, não. Quer falar com ele ali, ó. É, tá fingindo que não é com ele. Começa a olhar pro saco, assim. Você tá bom? Se soubesse ia estar aqui, não tinha ido atrás de você semana passada lá na Kilt, ali na Augusta? É sua esposa, namorada? Sua irmã? Ah, não, brincadeira, não fui lá não. Foi no Frei Caneca mesmo, com um amigão dele. Uma brincadeira, você se quieta aí, né? Foi Capão Redondo mesmo que eu fui. Bom, deixar de conversa, vocês estão felizão mesmo aqui, curtindo a noite.
curtindo a vida. Quero mais que vocês se divirtam. Quero mais que vocês celebrem a vida. Não posso deixar de demonstrar o meu espanto com uma interjeição. Sou o Astro Gil do Estar, guru e esotérico. Estou aqui esta noite para levá-los para uma vida de mais luz espiritual. Sim, porque eu acho que todos vocês precisam ter um guru. Eu, por exemplo, já tive um guru. E o meu guru era uma pessoa tão energizada, mas tão energizada, mas tão energizada, que ele morreu eletrocutado com a energia da própria aura. Isso é como uma pessoa energizada, não é mesmo, gente? Mas graças a tudo isso, hoje eu sou uma pessoa que entende quase tudo um pouco. Eu entendo de Mixing, eu entendo de runas, eu entendo de tarô, entendo de búzios, de angra, de cabo frio. Faço quiromancia. Faço reflexologia podal, faço o pé, faço a mão, faço despacho, faço a amarração de amor, faço a chapinha do Feliciano. Trago a pessoa amada no mesmo dia. Se ela não tiver ido no 25 de março, né, gente? Tem muita gente, eu fico perdido, me dá labirintite lá. Eu também trabalho com florais de Bach, de Beethoven, de Mozart, de Bell, não! De Bell eu não tô trabalhando mais, que as pessoas estavam se sentindo meio presas, né, gente? E todos os trabalhos de Astrogil do Star, Guru Esotérico, vocês pagam quanto? Apenas 7 parcelas de R$ 77. 7 parcelinhas de R$ 77. Por quê? Porque o 7 é um número kármico cabalístico. 7 são as maravilhas do mundo. 7 são as artes. 7 são os pecados capitais. Ai, 7 são os anuncinhos da Branca de Neve. O Dum, o Mestre, a Tilly, o Guinho, o Zezinho, o Luzinho. E são tantas coisas kármicas, cabalísticas com o número 7, não é? Por exemplo, fita e vídeo cassete. Rock 7. De 7 Bruno. E Alanis Morissette. Gente, parem pra pensar. Aquela mulher é uma coisa de vidas passadas. Ninguém consegue ficar com aquele cabelo feio tanto tempo. Pode pensar nisso, eu já fico passada. Deixei o celular ligado e vibrar call de novo, gente. Bom, eu vim aqui pra falar dos meus trabalhos, que são trabalhos maravilhosos. O primeiro trabalho que eu vou indicar pra vocês é um trabalho de vinologia. O que é vinologia? Consiste na pessoinha tomar 17 taças de vinho em 7 minutos. Vocês não acreditam, mas a pessoa se sente outra. Eu tenho uma amiga, a Célia, ela fez esse trabalho, gente. Vocês sabem o que ela me disse depois que ela fez esse trabalho? Eu acho super bacana que a Célia era meio presa, ela se soltou a perereca, gente. Outro trabalho lindo que eu faço é um trabalho de iridologia. O que é iridologia? É o estudo da Iris, a Bravanel. Qual é a mulher que não gostaria de chegar em casa e o marido falar: quem quer dinheiro? Gente, se deu certo com ela, deve dar certo com todo mundo, não é mesmo? Mas o best-seller dos meus trabalhos é o trabalho de letrologia. O que é letrologia? Você pega todos os números da vida da pessoa, soma e tira o 7, que é um número kármico cabalístico. Cine Olido. 8. 8 menos 7? Só você fez Mobral, não é mesmo? Você substitui no alfabeto, é a letra...
Catilha é caminho suave, algumas pessoas devem ter lembrado. Ah, você pode ser uma pessoa altamente energizada, altamente evoluída, altamente a fim de ser aquilo que vocês quiserem. Mas cuidado! Vocês devem se livrar de algumas letras que são completamente negativas. KLB. RPM. E Paula Fernandes. As músicas dessa mulher dão sono, né, gente? Eu ouço a segunda, parece que eu tomei diazepam. E as pessoas falam, ai, Astrojudo, por que você fala tanto mal da Paula Fernandes? Gente, procurem no YouTube um vídeo que ela entra com um cavalo branco. Cavalo caga no show da Paula Fernandes. Se o cavalo pode cagar com a Paula Fernandes, porque eu não posso, gente. Mas, na verdade, eu estou aqui por um motivo muito mais elevado. Eu estou aqui para lançar a primeira agência de viagens astrais do mundo. A Astro Tour Turismos e Viagens Astrais. Pra você, minha linda da primeira fileira, que quer viajar e não tem um puto na carteira. Pra você, da oitava fileira, que quer viajar e o marido só quer saber assistir Domingão do Faustão e do Mundo à Tarde. Pra vocês que querem viajar e não conseguem sair de São Paulo. A Astro Tour tem três pacotinhos básicos. São os pacotes Sara Shiva, Nana Char e Sabelê. Pacote Sara Shiva. A pessoa escolhe o lugar para onde ela quer ir, a estrutura turismo e viagens astrais, prepara a pessoa espiritualmente para que ela possa chegar até lá. Primeira, segunda, terceira, quarta fileira. Você de branco, eu tô vendo que você tá querendo ir pra uma praia bonita. Você tá cansada dessa temperatura quente, frio, São Paulo? Tô vendo que você tá querendo ir pra uma praia cheia de gente bonita, gente sarada, gente bombada. Eu tô vendo aqui de cima, você tá querendo ir pra Itanhanhém. Eu não sei o que as pessoas que têm em casa em Mongaguá estão falando. Querida, pode colocar biquíni e passar protetor solar, porque a força do meu pensamento é tão grande. Se você for para Itanhanhém, você vai se queimar mesmo. O segundo pacote é o pacote Nana Chara. A pessoa vai conhecer 7 cidades místicas durante 7 noites e 7 dias. Ela vai conhecer 7 quedas, 7 lagoas, 7 de setembro, São Tomé das Letras e Machu Picchu, onde ela vai ficar completamente integrada com o cosmos, que é o guia turístico da nossa agência. Eu e a Sueli não vamos esquecer vocês no posto de gasolina. Ah, desculpa. Gente, eu sou uma esponja energética, eu chupo mesmo. A energia negativa das pessoas. Eu consigo ver daqui de cima a pessoa que tá com chip pré-pago. Tá oi. Sem crédito. Pai de santo. E o terceiro pacote é o pacote Isabelê. A pessoa viaja. Vai nem quando volta. É o tipo de pacote que a gente pode dar pra quem? Pra sogra? Você vai almoçar na casa de quem domingo, meu amor? Espero que ela coloque fornecida tatu no seu macarrão. É o tipo de pacote que você pode dar pras pessoas que mandam convites de joguinhos no Facebook. Deus me dá uma vida. Quem dá a vida é Deus, meus amores. E eu gostaria de dizer que as pessoas que querem contratar os meus trabalhos, vocês podem mandar um e-mail para astrogildoestarguruesotérico@astroturismoseviagensastrais.guru.br. Um beijo e fiquem com a luz. Thank you.
em setembro, se Vênus me ajudar, vira alguém. Eu sou de virgem e só de imaginar me dá vertigem. Obrigado por responder. Meu nome é Zildo. E eu, graças a Deus, tenho uma condição financeira que infelizmente poucas pessoas aqui no nosso país têm. Eu sou pobre. Graças a Deus. Aliás, pobre, pobre é modéstia da minha parte, né? Eu sou podre de pobre. Graças a Deus. Sou feio. E sou azarado. Graças a Deus. Olha, gente, vocês têm uma ideia de como eu sou feio? Quando criança, eu nem fui batizado. Eu fui exorcizado. Graças a Deus. Eu sou tão feio, mas tão feio que eu não tive lombriga. Foi a lombriga que me teve. Ai, graças a Deus. Eu sou tão feio, mas tão feio que toda vez que eu entro na fila do sopão lá da igreja, todo mundo ganha sopa, menos eu. É que eles falam que não vão alimentar o capeta. Ai, graças a Deus. Eu sou tão feio, mas tão feio que outro dia um rato entrou lá no meu barraco, comeu todo o meu RG e cuspiu minha foto fora. Graças a Deus. Sou azarado também. Dizem que em São Paulo um homem é assaltado a cada 2 minutos. E esse homem sou eu. Ai, graças a Deus. Mas já fiz de tudo nessa vida. Já fui garoto de programa para não passar fome. E passei. Bacana, tá cheio de cliente na plateia hoje. É que assim, de frente, às vezes eu não reconheço. Mas virou, opa, é você. Graças a Deus. Essa vida, né, como eu falei. Graças a Deus. Mas a minha vida, ela foi assim, muito, muito ruim, graças a Deus. Mas meu pai, minha mãe sempre me ajudaram muito, né. A minha mãe, ela lavava, passava e dava pra fora, né. Meu pai é um pai maravilhoso, um pai muito presente. Olha, ele podia chegar em casa a hora que fosse, o jeitinho que ele tivesse, que ele fazia questão de bater na gente. No mínimo um soco na nuca a gente tomava. Foi meu pai que inventou aquele: pede pra sair, pede pra sair. Ai, ai, papai era um homem marcante. Eu ia ficar todo roxo quando via papai. A gente adorava aquele também, o ICT, sabe? Sabe o ICT? Sabe? Ah, se tivesse comida. Ah, se tivesse bebida. Ah, se tivesse Neutrox. Graças a Deus. Minha família também foi muito boa para essa minha condição, como eu já falei, né? Mas eu moro mesmo, gente, num lugar muito bom, né? Não sei se vocês conhecem, eu sou do Capão Redondo. Tem caravana do Capão? Tem, né? Graças a Deus. É tudo parente, graças a Deus. Ai, gente, mas sabe, a vida não me deu nada.
Aliás, me deu, ó, esperteza, porque desde pequenininho eu sou muito esperto. Sabe quando eu era bem pequenininho assim, eu tava lá no barraco, né, da minha mãe, do meu pai, e eles estavam lá, como é que eu vou falar pra vocês? Eles estavam lá transando sexo, né? Eu não sabia o que era transar sexo, né? Mas eu vi minha mãe em cima do meu pai e ela falava assim, ai, me dá um filho, me dá um filho. Ah, não tive dúvida, quando ela desceu, montei no meu pai e falei, me dá a bicicleta, me dá a bicicleta. Graças a Deus. Aí muito espertinho, assim, minha mãe viu essa minha habilidade e me colocou pra trabalhar logo cedo na igreja do Padre Alberto. Aí trabalhava eu, o Washington, o Wellington e o Ida. Tudo com o nome dos meus amiguinhos. E a gente fazia faxina, assim, na igreja, cuidava das coisinhas. Aí um dia o Padre Alberto tava lá atendendo o pessoal, tava aquela filona, assim, de gente na frente do confessionário, né? Ele tava lá atendendo o pessoal, assim, e acho que ele começou a passar mal, né? Porque ele já tem idade, né? E pediu pro sacristão ficar no lugar dele atendendo o povo. Mas era fácil atender o pessoal, porque lá dentro do confessionário tinha uma listona assim. Aí já tinha marcado o pecado e a penitência. O pecado e a penitência, era só olhar na lista, né? Aí o sacristão ficou lá, atendendo o pessoal, até a hora que chegou um rapaz lá, que ele era homem sexual, velho. Ele era homem sexual, aí ele ficou um tempão lá falando com o sacristão. Eu, Washington, Wellington, William, só olhando assim, né? E ele lá falando, de repente, gente, sacristão abriu a porta assim da lateral do confessionário, desesperado, e chamou a gente, falou, meninos, me acudam aqui, eu tô procurando na lista e não tô achando, o que que o padre Alberto dá pra quem dá bunda? Na hora eu respondi, pra mim, ele dá a coca e um salgado. Saudades do Padre Alberto. É que eu queria um risoles. Ai, gente, vocês foram tão bonzinhos comigo. Queria ficar aqui com vocês até o final. Mas infelizmente, gente, eu vou ter que ir embora. Eu não vou poder ficar aqui no agradecimento final. Mas queria dizer que eu fiquei emocionado de fazer esse show hoje aqui pra todos vocês. Pra comunidade indígena que veio também. Também, mas eu preciso ir embora mesmo, eu tenho que pegar a condução, então não vou estar aqui no final, mas queria dizer mais uma vez, muito obrigado pelo carinho de vocês, eu amei, espero revê-los uma outra vez, tá bom? Porque, gente, eu, lembrem sempre, eu sou o Zildo, sou podre de pobre e sou imortal, porque eu não tenho de cair morto. Tchau, gente! Obrigado! Departamentinho de marketing, 13 anos, mais de 500 cenas, 350 atores, enfim, estão se achando, eles fizeram esse departamentinho de marketing que é uma bosta, e eles fizeram um comparativo com a Pepsi Twist, e acharam que a Terça Insana também estava precisando de um toque. Então, eu vi, na verdade eu sou funcionária pública. E o funcionalismo público é um ambiente perfeito para pessoas amargas e acentas como ela. Eu sou uma funcionária pública concursada. Eu fiz faculdade só para fazer um concurso público, né? Eu tenho estabilidade, né? E eu acredito que o funcionalismo... Não, eu trabalho para a justiça eleitoral.
é uma beleza. Porque nesse país a gente tem eleição a cada 2 anos. Então eu trabalho só a cada 2 anos. O resto eu enrolo e ganho. Eu tô lotada num cartório novo, desses que quase não vai ninguém, sabe? Quase não tem nenhum eleitor inscrito. Lá na puta que pariu. Sabe, eu faço dias sem ver ninguém, então eu acordo de manhã, já passo a padaria, já pego meu pãozinho, já faço meu cafezinho lá no cartório mesmo. Eu e os meus colegas ficamos dias sem ver uma porra de um eleitor, né? Às vezes eu tô ali tranquila. Não, a gente fica ali na boa. Um faz uma palavrinha cruzada, o outro fica dizendo merda no Twitter, né? A outra faz macramê. Tem gosto pra tudo, né? Eu gosto de ler meu jornal, pego meu jornal, boto dentro de um daqueles livrões no cartório e fico ali dentro disfarçado. Então às vezes eu tô ali tranquila, lendo meu jornalzinho na boa e aparece um desgraçado no eleitor. Pra acabar com o meu lazer. Se pendura no balcão e começa. Eu nem olho, foda-se. Hoje moça, olha mal educado. Grita com as pessoas. Eu só dou uma olhada pra ele por cima do óculos. Termino de ler a matéria do jornal que eu tava lendo. Toma uma carimbada no jornal pra disfarçar. E vou caminhando até ele, bem contrariada, pra ele ver que tá realmente enchendo o saco. Que se apresenta em 3 módulos. Módulo 1 é a negação light. Para aqueles pequenos abusos do dia a dia, onde a boa educação não nos permite negar. Nesse caso, você não precisa dizer assim, não. Você disfarça, você fala, opa, mas é bem assim. Eu falo, ui, vamos com calma, pronto, você esquece que vamos. Tá, deixa eu ver um exemplo. Bom, às vezes eu estou no supermercado. Né? Compra de mês, carrinho cheio, 3 carrinhos cheios. Que eu posso, sou funcionário público, concursado, tenho estabilidade também. Né? Aí estou na fila para pagar, aparece uma criatura com 2 volumes. Geralmente,
macarrão Renata. E um molho de tomate olé. E fala, moça, eu tô só com isso. Posso passar na sua frente? Você fala, opa, mas tem assim. Ah, não, mas vamos com calma, vamos com calma. Que a gente arranja uma solução pra você passar na minha frente. Vamos pensar, vamos pensar. Pronto, já sei. Você deixa os dois volumes e passa. Pronto. Você não foi egoísta, você apenas ofereceu um outro ponto de vista. Ah, quem é? Vá tomar água do volume morto. Show. Segundo módulo. É a negação estándar. Para aqueles casos em que é tão evidente que você tem que negar, que você não diz não. Você diz... Claro que não! Por exemplo, cada vez a gente trabalha mais. Né? Cada vez a gente trabalha mais, a gente tem uma inflação, a pai está passando por uma crise, tem gente que comprou casa e nesse Minha Casa Minha Dívida, né? Resolveu decorar, tá cheio de dívida, não consegue, né? Tá trabalhando 2, 3, 4, 5 empregos, né? E tá desesperado. Chega, nossa, tá no estresse, tá louco pra matar. Louco pra matar, parece um cliente de guerra, tá? Não, esse ano, ano de eleição, vocês não sabem o que eu trabalhei naquele cartório, ó. Este ano, eu atendi cerca de 17 eleitores. Que estresse, eu queria matar, queria matar. Você vai matar um eleitor? Não pode. O que você faz numa situação dessas? Você compra um atestado médico. Tem quem venda aqui na Sé. Aí você chega pro seu chefe segunda-feira e fala... Oh. Aqui não consigo caminhar até aí. Hérnia de disco. Colou, ótimo! Você vai tirar seus dias de folga pra curar seu estresse, que você merece. Agora, não esqueça que você está doente. Né? Você não vai tirar seus dias de folga, né? E vai ficar vindo aqui na Galeria Olinda pra assistir Terça Insana, tirando o selfie no celular, você vai se fuder. Né? Você vai ficar doente. Doente na Bahia. Bom, eu posso, sou funcionária pública, tenho estabilidade, porque quando você chega na Bahia, você bota o pé na praia, pá, já te joga um guarda-sol em cima, uma cadeira aqui, um coco numa mão, uma caipirinha na outra. Isso aqui é dia, é folga. Dia de folga. Dia de descanso. Dia de folga é pra não fazer nada. Você não precisa nem se mexer. O mar se mexe por você. Pra você não parecer uma fotografia. Anda, vai. Anda, vai. Moreno vai. Moreno vem. Você tá ali. Ai, relaxando. Sendo servida. E de repente passa uma criatura. Olha pra você. E vai caminhando, vai diminuindo. Passa e fala. Você pensa, não para, filho da puta. Não para, filho da puta. Ela para. E volta, e vem vindo em sua direção. Você fala, para aqui, filha da puta, para aí. E ela fala, moço, você poderia cuidar do meu chinelo? Pra eu dar mergulho? Claro que não! Eu tô de folga! Que maneiro que você fez, minha pessoa parada! Já que ainda vai cuidar de mim, me folga! Que eu de folga, mas não vou ser tata! Moça! Sorria! Você tá na Bahia! Sorria você que é baiana! Eu não tenho obrigação! Sou paulistana, você sabe! Que é? Aliás, eu sei que vocês vivem rindo dessa miséria, viu? Terceiro modo. É... a negação. Mas... pra aqueles casos em que você percebe que estão querendo tirar vantagem de você. Quando você percebe que estão querendo tirar vantagem de você, você não diz não. Você diz... nem fudendo! Cada vez a gente trabalha mais, né? E nós mulheres que estamos na posição, a gente tem que trabalhar
bem vestida. Tem que botar um tailleur, tem que botar um salto alto, né? Tem que botar uma porra daquela cinta do Dr. Hollywood pra correr com as marcas, pessoa. Não, tem dias que eu não aguento mais. Eu não aguento mais aquele cartório, eu tô louca que desembolha pra bater meu ponto, gente. Chegar em casa, uma dor nas pernas, louca pra chegar em casa, arrancar os sapatos, botar os pés pra cima, tomar meu whisky, 18 anos. Que eu posso, sou funcionário público. Nesses dias eu não pego carro. Eu deixo o carro atrás, olha, mesmo que eu pego um táxi. Que eu posso, eu sou funcionário. Aí o táxi está parando. Você vai entrar no táxi e me aparece uma mulher com uma barriga deste tamanho. Eu não sei pra que se reproduzem tanto. Nossa, moça, pelo amor de Deus, me cede o táxi, porque eu tô grávida. E eu acho que o neném vai nascer, porque a minha bolsa estourou e eu já tô com contração. Nem fudendo, gorda, nem fudendo, pá! Já tô com contração. Contração também, contração uma batata na perna. Uma dessas você serve o táxi e ela te congrega uma ladrinha. Deus me livre, que eu sei, chata, te pedindo dinheiro pro resto da vida, show? Tá. Você não é funcionário público. Você fica. Tinha ai, queria abrir um salão, fazer cinema. Queria fazer teatro, mas está cansado igual. Trabalhou muitas vezes num trabalho que você detesta, porque precisa sobreviver, não aguenta mais, está exausto, não vê a hora de chegar em casa, arrancar o sapato, botar os pés para cima, tomar 51. Mas você vai ter que esperar, porque você vai de ônibus. E todo mundo suando em cima de você, todo mundo te encoxando, e a gente viu a puta da fotografia da tua buceta. Esperar de repente lá no lugar e você. Senta. Faça qualquer coisa, mas não.
correspondentes. Elas te cutucam. Moça, será que você poderia ceder um lugar pra minha amiga? Ela é idosa. Ela não tá se sentindo bem. Nem fudendo, velha! Nem fudendo! Folgada, já não paga passagem, ainda quer sentar. Ah, queria. Ela se aposentou só pra nos fazer desaforo. Porque elas andam todas de turminha. Andam todas de turminha. Uma de minhas cidades com as outras. Feito essa farinha, a gente quer passar pelas calçadas. Não consegue. Vai sentar lá, no assento pra idoso. Ai, tá ocupado? Oh, que pena. O que eu posso fazer? Com essa medicina moderna, vocês não morrem mais? Enfim, o que meu livro faz é te tornar uma pessoa contemporâneo. O que meu livro faz é um caminho direto entre você e o sucesso. O que meu livro faz é oferecer ferramentas de A a C para você se tornar um expert na arte da negação e aprender de uma vez por todas que a sua liberdade começa quando você termina com essas liberdades dos outros. Show! Gostei de vocês e eu vou deixar uma dica, tá? Que eu sempre digo para os meus alunos, nos meus cursos, vou deixar essa dica. Sim, porque eu dou cursos, viu, gente? Às vezes o cartório está vazio, eu aproveito a sala, né? Eu sempre falo para os meus alunos que a vida pode não ter te dado nada. Você pode ser um fudido. Sabe aquela pessoa que não é feia, não é bonita, mas não rende? Sabe aquela pessoa super bem intencionada, uma pessoa correta, ética, uma pessoa com milhões de boas intenções, que faz tudo correto, que ajuda os outros, está sempre parado ali para dar uma mão, para dar um apoio, para levantar um amigo do buraco, para emprestar uma grana, aquela pessoa que só se fode? Então, a vida pode não ter te dado nada, mas a vida vai te dar uma coisa. É importante que você esteja preparado para quando esse momento chegar, porque talvez seja a sua única oportunidade de dar uma virada no seu destino. Pense bem, já tenha seu plano. Porque a vida pode não ter te dado nada, mas um dia a vida vai te dar um limão. Não sei por quê. Mas dizem, né, um texto de estado, quando a vida te dá um limão, o que você faz? Professora, quando a vida me dá um limão, eu faço uma limonada. Eu não, professora, minha vida não, irmão. Eu faço uma caipirinha. Óbvio, os dois, que mania que as pessoas têm de repetir frase feita, pelo amor de Deus. Vamos raciocinar, vamos usar o nosso conhecimento, vamos ampliar o nosso cérebro. Pelo amor de Deus, vamos ter ideias originais. O Sebrae está procurando empresários originais. Quando a vida me dá um limão, eu pego meu limão. Eu corto ao meio. E eu espremo dentro do meu próprio olho. Pra nunca esquecer. Nunca esquecer. O quanto eu sou. Thank you.
espetáculo aqui na Galeria Olivo, assisto todos esses espetáculos. Eu quero agradecer imensamente a toda a equipe aqui da Galeria Olivo. Quero agradecer a Secretaria Municipal de Cultura, a Sula. Eu quero agradecer a vocês, a paciência de ficarem na fila. Gente, um sonho pra gente, são 13 anos de projeto. Olha a peixe! Para a comunidade de São Paulo, porque sem vocês a Terça Insana não teria virado nada se não fosse o público paulistano. Então eu fico muito, muito emocionada e muito agradecida de poder fazer esse espetáculo com um público tão maravilhoso como vocês. De todos os tipos, de todos os feitiços, mas preciso contar uma coisa para vocês. A primeira coisa que eu quis ser na minha vida, eu queria ser antropóloga, porque eu queria trabalhar com comunidades indígenas. Então, assim, eu fui fazer vestibular para comunidades indígenas, com bolas, eu achava que eu tinha que defender vocês. E aí eu fui fazer vestibular, mas tinha uma segunda opção, aí botaram lá, o que, que você quer a segunda opção? Eu falei, ah, bota teatro, deve ser pensar no plano. Bom, eu acabei passando para teatro. E eu sempre tive um respeito, uma admiração profunda por todas as comunidades. E eu quero dizer o quanto eu estou emocionada de ter tantas pessoas de tantas etnias aqui hoje. E graças a Deus hoje a sociedade brasileira está de pé. Antigamente se ofendia os gays, se ofendia os negros, se ofendia os índios, se ofendia os portugueses. E todo mundo calava a boca as loiras, né? Todo mundo calava a boca. Mas se ofendia, você sabe que as loiras estão em minoria. Existem lá. Elas se sentem tão... quanto outras etnias. Né? Então, assim, antigamente todo mundo tinha que calar a boca e fingir que estava achando engraçado. Hoje em dia, tem um monte de gente falando merda, mas a sociedade está de pé. Existem muitas comunidades organizadas. De estar aqui fazendo esse espetáculo que a gente devia para São Paulo. E eu quero dizer que a Terça Insana encerra esse ano, mas a Terça Insana Produções, no ano que vem, se amplia para abraçar mais projetos. Nós vamos abrir um braço para música, nós vamos abrir um braço para teatro infantil de qualidade, que chega de meta para as crianças. E também, no ano que vem, vou fazer meu solo. Ué? Sexualizar as crianças. Bom, e agora eu gostaria que vocês recebessem com muito carinho. O Guilherme Zenda realmente teve que sair e deixar o espetáculo, mas eu gostaria que vocês recebessem com muito carinho o nosso elenco aqui, de artistas que trabalham conosco. Em primeiro lugar, eu queria receber Sidney Rodrigues! Ele escreve textos, ele cria personagens, ele é responsável pelo nosso visual, é o nosso maquiador, o nosso visagista, Cabral! Apresentando seus personagens, mas que hoje está trabalhando aqui conosco na produção, nos ajudando aqui atrás, Davi de Marquia! Quem sabe a gente consegue voltar.